Bom, a partir de hoje, o comércio no estado de São Paulo pode ampliar o horário de abertura das atuais 6 para 8 horas. A medida vale para cidades que estão na fase amarela da quarentena. Mais informações a gente tem agora com a repórter Adriana Cimino. Boa tarde, Adriana. Oi, Joyce. Uma boa tarde a você, boa tarde a todos. Essa autorização vale para bares, restaurantes, academias, salões de beleza, lojas de rua e também para shoppings. E deve impactar a vida de mais de 80% dos paulistas que vivem em cidades que estão na fase amarela. A capital paulista liberou essa ampliação de 6 para 8 horas e a gente vai conversar agora com o Antônio Carlos Bastos, que é proprietário de um restaurante aqui na Zona Oeste da cidade. O que muda para você essa ampliação de horário, Antônio? Boa tarde. Boa tarde. Não muda muita coisa, não. A gente vai ter 2 horas a mais para um conforto para o cliente, né? Porque o movimento, assim, não tem como melhorar muito. Vocês optaram por abrir em um período só, né? Um período só, a gente trabalha num período só. Então, o freguês que chega aqui, agora a gente vai ter 1 hora a mais para ele ficar relaxado, mais tranquilo, sem pressa para comer, né? Ainda mais final de semana. Tá certo. Muito obrigada pelas suas informações. Apesar dessa ampliação de 6 para 8 horas, os outros protocolos permanecem os mesmos. Os estabelecimentos têm que respeitar a capacidade máxima de 40 pessoas, têm que estar arejados e oferecer álcool em gel e não podem passar das 10 horas. Então, 10 horas é o horário limite para fechamento de todos esses estabelecimentos. Joyce.